house is mine. Como é que é, pessoal? Aqui é o Silvio, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez FIFA Ultimate Mágico do canal, mais um episódio rumo ao topo do futebol mundial e arredores, amigos. Vamos lá ver o que é que temos aqui novidade, e vocês já estão a ver, né? Curiosos, curiosos, vocês são muito curiosos, amigos. O Silvio trouxe a equipa da Liga Inglesa. Muitos de vocês pediram nos comentários, Silvio. Tenho que dizer que o draft, houve mais gente a pedir draft do que a pedir a Liga Inglesa, mas houve também muita gente. O Silvio vai trazer hoje Liga Inglesa, até porque já venho de dois episódios de draft, e no próximo episódio, na próxima terça-feira, amigos, já vamos ter novo draft. Fica prometido, isto é, se o Silvio conseguir fazer dinheiro até lá para o fazer, amigos, ok? Por isso não vai ficar prometido, mas o Silvio vai tentar fazer com que isso aconteça, até porque tenho jogadores à venda para ganhar mais dinheiro. Amigos, o Silvio vai começar a optar e a jogar como normalmente o pessoal joga, que é uma liga no banco, outra liga a jogar. Liga Inglesa, Liga Portuguesa, eu escolhi os 11, estes são os... Tirando aqui o Origi, estes são... Porque isto deve ser 12, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, exatamente. Como é 12 jogadores, estão ao mais. Amigos, estes são os meus 11 jogadores que o Silvio escolheu para fazer parte da liga... Do 11 inicial da Liga Portuguesa. Abdiquei completamente das substituições, a maior parte dos jogadores vendi, alguns ainda têm à venda para fazer mais dinheiro. Amigos, criei uma Liga Inglesa em que os 3 jogadores do meio campo não os comprei, ok, amigos? O Silvio já os tinha, como vocês podem ver, o Silvio é o primeiro dono do Santa Casola, do Oscar e do Filipe Coutinho. Apenas vou-os aproveitar primeiramente, depois mais para a frente irei comprar 2 médios centros e apenas vou ficar com um médio ofensivo que vai jogar ali naquela posição do Oscar. Agora, qual deles? O que tiver melhor as melhores prestações, porque são eles todos muito bons, tanto o Oscar como Filipe Coutinho, tanto como Santi Casado. Amigos, esta frente de ataque, tal como esta defesa, muitos destes jogadores foram escolhidos por pessoal que meteu aí equipas, links de equipas do Futed para o seu escolher. Por exemplo, o Rose, acho que é o único jogador que nenhum de vocês escolheu, mas o Silvio também o aproveitou. Mais um que o Silvio tem como primeiro dono, foi uma carta que o Silvio já tinha ganho em packs. Por isso, foi o Rose e os 3 no meio campo. Os outros foram todos comprados. São cartas que ainda custam algum dinheiro, vocês sabem. Por exemplo, este Loris custou-me 3.500. Não é muito dinheiro. O Cochran também 3.500. O Otamendi foi o mais caro, 4.500. O Sterling? Yeah, exatamente, Sterling. Custou-me 3.500. O Lukaku, 2.200. O Shaqiri, 1.700. Já foi mais barato. Amigos, é uma equipa que me custou à volta de 20 mil coins. Nem se calhar nem tanto. Não, à volta de 20 mil coins custou, sim. 20 e poucas mil coins. Mas eu precisei de mais dinheiro porque fiquei lisinho. Como vocês podem ver, tenho ali 1000 e tal coins. Ah, e também comprei o treinador José Mourinho. Não podia ser de outra maneira. Vamos lá, primeiro jogo com esta equipa. Se ele está na primeira divisão, lembrando vocês. Tenho 2 jogos, uma vitória, uma derrota, como vocês já estão aqui a ver também. Vamos lá avançar para o terceiro jogo desta época. E o primeiro jogo com a Liga Inglesa. Aliás, é a estreia no canal. É a estreia do Silvio a jogar com uma liga diferente que não a portuguesa. No FIFA 16, no Ultimate Team. Vamos ver como é que corre. Pode correr muito mal, pode correr muito bem, mas a probabilidade de correr mal é maior. Porquê? Porque vocês não estão habituados aos jogadores, não estão habituados à equipa, e vou encarar adversários da primeira divisão, amigos, né? Não é brincadeira. Como vocês podem ver, está ali José Mourinho. O Silvio chegou, não perdeu muito tempo a procurar tipo dos melhores preços, não sei o que vocês viram, são os preços que estão mais ou menos de mercado. O Silvio comprou, chegou, escolheu mais ou menos ali, tive o cuidado de escolher jogadores que tenham já as especialidades, como vocês podem ver, o Shaqiri com o motor, o Lukaku com o finalizador, o Sterling com o virtuoso, e nos da defesa também fiz a mesma coisa. Laranja, vá, come on, não, por favor, meu, quero um verdinho, não quero jogos com lag, tudo menos isso. E pronto, amigos, e no banco temos a Liga Portuguesa, que o Silvio vai fazer também, vai trazer para o canal também, de vez em quando, videozinhos. O Silvio escolheu o 11 que achou mais forte, com tanta experiência que eu tenho, dos jogadores que tenho e que joguei, amigos, o Silvio escolheu o 11 que achou mais forte e fiquei com ele, o resto foi tudo com caraças. Vamos ver se... começamos a atinar. É uma revolução, uma mini revolução que o Silvio fez aqui em termos do Ultimate Team, mas acho que era preciso ser feito, e muitos de vocês já em vários episódios eu tinham falado sobre isso, porque de facto, outra coisa, lá está, é o equipamento de Portugal, o Silvio vai trazer, e por acaso calhou bem, temos a jogar aqui com um jogador português,
para um jogador português que tem o equipamento da seleção. Esse é outro ponto que o Silas ainda não fez neste episódio, mas já no próximo espero já lembrar ao menos, porque às vezes é por falta de lembrar. Ele tem aqui uma equipe da Liga Espanhola, com jogadores da Liga, com o VAR da Liga Inglesa. Uma equipa assim um bocado maluca, mas com 100 de química. Equipa de qualidade, ainda assim. Uma equipa de qualidade, amigos. Vamos ver o que é que vai dar. Equipamento muito bonito da seleção portuguesa. Vamos ver também como é que os meus jogadores se comportam, amigos. Se eles arriscou aqui a comprar alguns jogadores sem muito conhecimento. É assim, tem conhecimento da vida real, mas aqui em termos de jogo. Mas pelo feedback de vocês também que deram, muitos, a maior parte dos jogadores foram todos aconselhados por vocês. Sério? Fiz um remate, amigos, enganei-me. Konoplyanka, bola para Rafinha, já por aqui na corrida para Felipe Coutinho. Bem, Walker. Mau passo. Bem. Bola para Santi Cazorla, bola para a esquerda para... Aí está o Lagar, a sério? Santi Cazorla. Oscar. Sterling. Está a ter aqui uns pequenos lags, esperemos que isso não... Oscar. Oscar outra vez, cruzamento, ui, a bola aí para a baliza. Golo! 1-0, Lukaku! Amigos, eu gostei muito, eu tive a ver, tenho visto os jogos do europeu, como vocês sabem, e tenho gostado muito deste Lukaku, é muito forte fisicamente, ele joga e a Bélgica aproveita muito isso, que é, ele recebe a bola de costas, segura muito bem, e depois dá a jogar nos jogadores que qualidade tem a Bélgica, tem como um Hazard, Mertens, De Bruyne, com muita qualidade na seleção belga, e este avançado Lukaku, por isso é que ele também mete no banco Benteke, Origi, não é por acaso, porque este Lukaku de facto é um grande jogador, e tem nos pés, e claro, com o futebol inglês como escola, apesar dele ter sido formado no Anderlecht da Bélgica, de facto este Lukaku é um excelente jogador. Ai ai, aqui Vardy quase marcava. Ele dá aqui muito espaço na baliza. Apostei em Loris. Eu podia apostar em Peter Shea. Podia apostar em Hart. Mas decidi apostar no francês. Amigos, há muita qualidade. E eu sei que para vocês, muitos de vocês não faziam as escolhas que o Silas fez. Que optavam por outros jogadores, amigos. Mas o Silas tinha que optar por uns. Não quer dizer que não vá testando e que veja que um ou outro não funciona, que é provável que isso aconteça, e se mais para a frente aposta em outros jogadores ou experimenta outros jogadores, e depois também mais para a frente com certeza vou começar também se calhar a investir em alguns jogadores mais caros, isto bem, jogadores com mais qualidade mesmo para este plantel. Isto é um plantel inicial, parece-me bem jeitozinho. Digam aí nos comentários o que é que vocês acharam assim à primeira vista. A maior parte das dicas foi dada por subs, por pessoal que meteu equipas nos comentários, e eles, um obrigado por perderem tempo a criar essas equipas, né? E a darem as dicas para ajudar o Silas. Ui, que perigo, amigos! Não. Ai, que defesa do Loris, oh my god! A sério, amigos, aquilo foi uma defesa do outro mundo? Ah, Piqué, não sejas mentiroso, Piqué. Ainda? Sterling. Oh! Lukaku! Que sorte que o Silas a ter! Duas oportunidades! Dois golos! Ele já lá foi com uma grande oportunidade e podia ter marcado, de facto, se não fosse aquela defesa estrondosa do francês Loris. Muito bem trabalhado aqui para o Sterling, cruzamento de si, o melhor que aquilo que o Silas pensava. Perfeitinho ali para Lukaku encostar pelo meio da defesa. Em termos de defesas centrais, o Silas também podia optar por outros. Parece-me que Otamendi é de facto uma das melhores opções e das mais baratas. Lembrando que isto foi um 11 construído, amigos,
não pela qualidade em si dos jogadores, mas pela qualidade e preço, amigos, ok? Tendo em conta as quantas que o Silas tinha, tive que fazer compras baratas e bons jogadores, e de facto há muitos bons jogadores baratos na Liga Inglesa. Claro que havia outras opções com, à volta deste preço também, mas estas foram dos Silas. Espero que vocês curtam tanto como eu estou a curtir. Por acaso agora está a correr bem, não quer dizer que seja pela equipa em si, mas por acaso está a correr bem. Deixa, vem Oscar. Oh! Parece fácil, amigos. Parece que estou na quinta divisão. Não tem sentido. É a cena da sorte. Quando as coisas saem bem, amigos. Estão a ver a diferença dos jogos em que tudo sai bem, à diferença daqueles que tudo sai mal. É um pormenor, é um pequeno pormenor, que é o script, se calhar. Não sei se faz sentido existirem no FIFA, por exemplo. A mim, se eu preciso, ele só precisa. O meu adversário vai lá 3 ou 4 ou 5 ou 7 vezes, e se eu preciso, não consegue marcar um golo. Enquanto o Silas foi lá 3 vezes e marcou 3. Quando é ao contrário, o Silas fica chateado. Quando é assim, claro que nós gostamos, mas lá está. O FIFA faz mesmo isso de propósito, a cena dos scripts que o Silas queixa. Mas eu percebo ao fim e ao cabo, e sei qual é o sentido deles, que é, mesmo para aqueles pessoal que não sabe jogar tão bem, nunca, tipo, não perderem sempre, terem motivação para virem sempre ao jogo, sei lá. Acho que é por aí que eles existem. He's got that through clever reading of the game, intercepting and getting possession back for his team. Mas Sterling, bora. Olha o Lukaku. Quem é que lhe tira a bola? Avanta. Nem se chegam ao pé. Shaqiri! Este meio campo, digo já, amigos, com estes três, são três médios ofensivos. Em termos defensivos não me vão ajudar muito, mas de facto. Mas em princípio o Ramírez tem que vir, amigos. Ramírez tem que ir para aquele meio campo. Ramírez é espetacular. Temos que médio centro, vai-me dar ali uma segurança em termos. Em termos de meio campo, que nunca vou ter com estes três jogadores. Ora, Sterling! Muito rápido! Ui, ui, ui! Ah, beleirinha de cortar a bola muito bem. Se ele inventar muita finta. Coutinho a dar a bola aqui para Konoplyanka. Man, Walker é um trator autêntico. Quando fez a direita, amigos, teve que ser mesmo. Tipo, mas já tinha na cabeça, tinha que ser o Walker. Tantas vezes levei com Walker ao pesão contra mim. Terrific tackle. Coutinho. Acho que estou fora de jogo, ou não? Intervalo. Até agora está a correr bem, amigos. Vamos ver se continua assim, se eles não se pode distribuir muito. Já está. 3 remates, 3 oportunidades, 3 golos. Máxima eficácia, 60% de posse de bola. Tudo perfeito, amigos. Isto chama-se um jogo perfeito. Um jogo claramente também influenciado por aquilo que é o FIFA em si. Vamos ver se esta equipa inglesa de facto vem trazer outro alento ao Silas e à série Ultimate Magic no canal do Silas, com o objetivo claro de chegar ao título da primeira divisão. Primeiramente, o Silas comprometeu-se foi a tentar manter pela primeira vez, já não era mauzinho todo, tentar manter uma vez na primeira. Não, o Silas nunca conseguiu manter uma season que fosse, desci sempre quando cheguei à primeira. Chegar aos 14 pontos na primeira divisão é complicado, quanto mais chegar ao título. Tem aqui Marcelo a cortar, bola para o Konoplyanka, bola para o meio para Coutinho. Muito bem, Oscar aqui na recuperação. Está para Santi Cazorla, bem rápido para Coutinho. Quando isto flui, se ele joga. Mas o computador também me deixa jogar. Ok, Sterling. Cazorla. Bem, Arsenro. Cortar a bola. Olhem Vardy. Mancini. Pois. Bem, miúdo. E estes legs é que me enchem. Shaqiri.
Ah, este Piqué é um beast, amigos. Marcelo. Este Piqué é um beast. Um desafio também interessante, se calhar, era construir uma equipa espanhola. Se calhar, mais para a frente. Bem jogado. Quem sabe se eles ainda conseguem fazer uma liga espanhola. Sterling. Oscar. Ai, ai. Coutinho. And here comes the counter-attack. Olha o Mahrez. Não, a bola não entra. A bola não entra. Esquisado. Ainda vai ganhar? Sofre falta. É perfeito, amigos. É perfeito. É brutal. É brutal. Rose. Por acaso o Silva já o tinha e de facto é um bom defesa esquerda. Se calhar nem vale a pena o investimento em outro defesa esquerda, apesar de haver outros muito bons, como Bane, como aquele do Watford. Também é muito rápido. Eu não me estou a lembrar o nome, que é um nome esquisito. Já carreguei demasiado. Bellerin é muito rápido também. Tinha essa opção também de Bellerin por Walker, mas o Silva é grande fanzaço do Walker. Olha. Isso, é nossa. Isto está aqui com uns pequenos breaks, amigos. Está aqui um pequeno lag. Provavelmente o nosso adversário deve ter problemas de conexão. Ou então é mesmo dos servidores da EA. Shaqiri já meteu um pique no chão. A sério? O Silva carregou no R1 e foi isso que estragou. E foi isso que estragou. Ah, sério? O Santi Cazorla contra o Santi Cazorla e o meu Santi Cazorla perde? Normalmente é sempre assim. Os meus jogadores, mesmo igualzinho, a carta igualzinha, nunca é tão bom como os meus adversários. É incrível, mas é verdade. O Silva é que não sabe, né? Trabalhar com eles. Então, Piqué, vais lá uma boleia do Santi. Aí a zega da massa. Este foi um teleporte maluco. Ah, Marcelo, sou. Caga na cueca. Bola em Konoplyanka. E aí tem que ir bem da gente a desmarcar esse grande passe. E a bola não entra. Agora vai entrar. 71 minutos, mete a pau, seus. Mete a pau, seus. Ainda há jogo, amigos. Ainda há jogo. Mahrez. Médio direito, sensação do campeonato inglês desta época. Leicester. Grande campeonato. Campeões. Vamos ver o que é que eles vão conseguir fazer na próxima época. Lukaku! Eu também fiquei em dúvidas, tinha outras opções, amigos. Nem vale a pena estar a dizer nomes. Liga inglesa, quase cada equipa tem um ponta de lança bom. E aqui no UT, as cartas são sempre quase muito OPs. Rápidos, fortes fisicamente. É muito complicado escolher avançados. O Silva escolheu mesmo Lukaku por ter gostado de, por exemplo, como Lukaku jogou no último jogo do Europeu. Que a Bélgica ganhou perto do fim contra a Suécia. Eliminada a Suécia. O adeus de Ibrahimovic à sua seleção. Agora já entra tudo. Agora já entra tudo. Agora é Sterling a marcar. Bem, se eu queria ter uma estreia boa com a equipa inglesa, aí está ela. Gastei coins. Aí está ela. Gastei coins, isto é. Coins dos jogadores que eu vendi e de badadão. O adversário desistiu com a naturalidade, né? Só o Silva é que fica a aguentar 7 e 8 e 9. Já me aconteceu os jogos. Não sei se vocês assistiram, acho que foi 7, não foi? Que eu levei uma vez. Mas claro, a equipa está-se a perder. Não sei. A cena é que perdes aquele multiplicador para depois ganhar-se mais coins. Eu tinha uma equipa até bacaninha, só que era uma equipa misturada, espanhola, meio inglesa, meio americana. Mas pronto, correu bem para mim. Tenho que pôr outra vez coisas de moedas. Já não está a multiplicar as moedas. Temos aqui 6 pontos na primeira divisão. Amigos, vamos ver se ele consegue desta vez. E com este boost que a Liga Inglesa pode vir a dar aqui. Na série, amigos. Na próxima terça-feira o Sousa em princípio vai trazer draft. Se tiver coins para isso. Se não tiver, voltamos aqui à carga à primeira divisão. E ver se esta Liga, primeira divisão,
é de outra maneira com a Liga Inglesa. Amigos, o Silves vai descansar também às vezes a Liga Inglesa e vamos jogar com a Liga Portuguesa. O 11 titular da Liga Portuguesa também é muito forte e vamos ter com certeza também bons resultados. O principal truque, o principal é a tática, amigos. O Silves, desde que voltou a esta tática, os resultados foram muito melhores, apesar de no draft as coisas não terem corrido tão bem. A tática também não ajudou. Amigos, espero que tenham gostado, deixem aquele likezão, já sabem, deixem aqueles comentários também, as vossas ideias de alguns jogadores que poderão agradar ao Silves. Vão deixando sempre ideias, que o Silves adora ver os comentários e as vossas opiniões. Já sabem que isto sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e... Ui!